O Cruzeiro tinha perdido de 3 a 0 no último domingo. E agora, eu tinha que juntar os meus homens e ter a minha estratégia para vencer o próximo clássico. Era a minha tropa de elite. Senhores, sejam bem-vindos ao curso de operações especiais para enfrentar o Atlético. Hoje, os senhores vão entender o conceito de estratégia. Do grego, estrategia. Do Ronaldinho Gaúcho, drible por debaixo das canetas. Do Ricão, do peito cabeludo. Mas, capitão, o da Gogô tá dormindo aí. Eita porra. Sou da Gogô. Sou da Gogô. Tenha bondade, senhor da Gogô. Treino. Capitão aí, ó. Capitão! O senhor tava dormindo, senhor da Gogô? Tava não, capitão. O senhor tava sonhando com alguém, senhor da Gogô? Tá sonhando com a Angelina Jolie, capitão. Muito bonito, senhor da Gogô. Gostei de ver que o senhor sonha. Agora eu quero ver o senhor sonhar com esse homem aqui, senhor da Gogô. Capitão. Segura, senhor da Gogô. Pra quê, capitão? Agora o senhor e todos os seus colegas de turno, senhor da Gogô, vão dormir com essa cara aí. Quer pra turno? Quer não. E o senhor tá rindo de quê, seu Ceará? Tô rindo de nada, não. Tô aqui comendo minha pipoquinha com meus amigos pipoqueiros. Só aceita uma pipoca, é? Não quero pipoca, não. Que estratégia que é a sua, seu Ceará? A minha estratégia é passar peixeira. Bem Bernardo eu posso, bem Tardelli eu posso, bem Ronaldinho eu posso. E o senhor tem alguma outra pergunta, seu Ceará? Eu tenho. O que é esse figurante tá tudo olhando pra mim aqui sem texto? Eu vou falar o seguinte. Se apertar, o que eu faço? Se apertar, o senhor vai no banheiro, seu Ceará. Não é isso, não. Apertar o fundo, não é esse fundo que o senhor tá falando, é o fundo da zaga. O senhor chama o Caveirão. Caveira! Isso aí, gostei da atitude. É, o Bruno Rodrigues, que olha pra frente, pessoal de mesa, sem fala isso. Compreendido? E o Everton Ribeiro, hein? Capitão, o Everton Ribeiro não jogou nada, capitão. Pro Everton Ribeiro? Capitão. Eu tenho a surpresa. Se cagou todo. Caveira! Caveira!